STX 2448, é o brabo que a gente todo mundo usa, né? Fala pessoal, tudo bom? Flávio Industrial Baixos, mais um projetinho com mala fechada para vocês. Projetinho 2 e 4 e já comece sentando o dedo no like, se inscrevendo no canal se não é inscrito. Ao final também, quem puder compartilhar nas redes sociais, eu agradeço porque ajuda na divulgação do trabalho, tá? E pessoal, mandar um salve especial aqui, porque hoje eu tô na loja do Rafa, aqui a loja Invictus em Belo Horizonte, fica aqui próximo ao centro, tá pessoal? E é isso aí galera, o dono do carro ele não tá aqui hoje, né? Eu vou apresentar esse vídeo aqui junto com um parceiro aqui do canal que já teve uns projetos dele, beleza? E é isso aí galera, tô hoje aqui com o Gleison. Como está, Gleison? Bom demais, e aí? Bom demais, mano. Novamente por aí. Ô Gleison, você que fugiu da minha mente, mano, o nome do dono do carro? Diego, um abraço, meu amigo, tamo junto, parabéns aí pelo projeto. E ficou bem bonito, né, Gleison? O projetinho, bem fino. E é isso aí. Pessoal, vou deixar aqui o Gleison falar um pouquinho do projeto pra gente. Pera aí. E o Gleison, você tá tocando, hein, amigo? Quem que é? Eles estão ajustando ali, né? Por enquanto a gente tá com 3.405, tá? Ô Gleison, deixa eu só pedir os caras pra pausar ali rapidinho, só pra não comer o dia doutoral, pera aí. Ah não, tá ajustando ali, né, Gleison? Parou lá. Parou, bora. Marcha, vamos lá. A gente não tem tweet nesse projeto, aqui é só 3.405 trio. Não tem, essa aqui não tem. Temos aqui 2 SDS 1350, o bravo aí dos antigos, né? Esse é o rei. Tem uns trobozinhos aí também, acabamentozinho, mas não fiz muita coisa muito chamativa não. Olha, Flavinho, quer dar uma olhadinha lá? Deixa eu mostrar de perto pra galera ver o acabamento. Mas eu gostei desse acabamento mais escuro, né? Ficou mais neutro. Combinou um pouco com o carro, né? Não chavou muito, não puxou muito pro som, não. Eu gostei, viu? Pessoal, bora ver de perto aqui, ué. Eu sempre apresento pra vocês aqui de perto e na Invictus aqui não vai ser diferente, galera. Comentem aí, gostaram aí da cor, uma cor mais neutra? Preferem uma cor mais chamativa? Eu curti, galera. Bora ver cá os dutos aqui, galera. Pessoal, aqui a gente vai no improviso mesmo, né? Obviamente, o pessoal não vai parar o serviço aqui pra gente fazer o vídeo. Nem sempre tá, né, galera? Eles estão desembolando do lado ali, ó lá. E isso aí. Ô Gleison, bora mostrar a parte do painel de modo? Vamos lá. Demorou. Esse projetinho aqui do dia aqui, ele optou por tirar o branco, tá? Aqui as baterias estão aqui dentro da caixa, não sei quantas baterias tem. Não é meu, então a gente tá meio que no improviso, mas tem um bocadinho aí. Parte do grave, a gente tá tocando com a som digital das novas aqui. Fonte 120 JFA. Parte dos drive lá, a gente tá usando uma DS800 e processador STX 2448, é o brabo que a gente todo mundo usa, né? Pessoal, o Gleison, o pessoal aqui, sei que é um cara mais entendido do assunto aí, o pessoal usa demais esse processador aqui, mas eu quase não vejo outro, de verdade. É um processador aí que te dá muitas funcionalidades, né, cara? Que você consegue fazer uma regulagem bacana, um acerto legal, sem precisar de muito tipo de aparelhagem, um Smart, um ETA ou algo assim, para você fazer um ajuste, né? Assim, também é um aparelho que a gente precisa adequar a ele, então meio que você conhece tudo já que tem no aparelho. Então você vai, preciso fazer tal coisa, você já vai direto ao ponto. Então, a qualidade sonora muito boa, então encheu aí em Minas aí, o que tem. Show de bola. E aí galera, curtindo o painelzinho? Eu gostei também, viu? Tem um barramentozinho aqui atrás também, Flávio? Ah, verdade, eu acho que eu consigo mostrar aqui, tá? Dá pra ver aí? Ah, ó, que bacana, pessoal. Se você não fala, ia passar batido. Eu nem vi também, eu vou ver agora aí. E o Rafa deixou mais protegido aqui, né? Justamente para não ter perigo, né? Corre muito o pessoal sentar aqui, como alguma coisa no cabelo ou alguma blusa com algum metal e fechar curta aí, dá ruim. Aí dá ruim. Acontece. E aí, galera? Curti bastante aqui. Meu somzinho. Ficou bem legal. Um troféuzinho aí já. Já participou de uma rachinha já? Já, ele não é muito rachador, não gosta mais de baile, mas dá uma brincada
e acabou que ganhou o troféuzinho aí também. Tá vendo? Aí, top demais, velho. Vai que ele vicia entra no mundo Não de é? caixa, né? Verdade, viu? Dá pra entrar aí dependendo da copinha raiz, ou apesar que não, né? Que Na é 8 baixada, mil. só tirar o modo aqui, jogar por 5 mil, entra na copinha raiz aí. Uai, top brincar. demais, velho. E é isso aí. Fica um recado pra ele, ó, Diego. Ó, vamos baixar, filho. Bora Na aí. copinha também. Não é participar também, né, Gleice? Vamos brincar lá. Top demais. E, ô Gleice, deixa eu voltar a cena aqui rapidamente. Aproveitando aqui, galera, vou deixar o contato aqui do Reginaldo aqui, tá? Na descrição do vídeo. Ele é consultor técnico da Stetson aqui em Minas. Se você estiver precisando aí de produtos Stetson, é só chamar o Reginaldo. Ele também é consultor técnico do Espírito Santo. Um abraço aí, Toninho e Mário, todo o time Stetson. E, ô Gleice, aqui a gente tá na porta aqui da loja do Rafa, né? Na loja Invictus, pessoal. E aqui é um bairro residencial mesmo, tem vários prédios aqui ao redor. E a gente, assim, não vai conseguir colocar pra tocar no talo aqui muito tempo, só uns 45 dias no máximo, né, Gleice? Só pra ver a pegada do som mesmo, porque não dá pra aumentar, tem muito prédio de volta e incomoda mesmo. Dependendo, a gente tenta marcar outro dia com o Diego, né? E aí, sim, Diego, qualquer coisa você me fala lá, meu parceiro, a gente marca outro dia e dá um talentinho mais bacana em um local mais apropriado. Dá né? pra tocar mais tempo, dá uma pressão a mais no som mesmo. É, verdade. Legal. E aí, sim, bora dar um talentinho então? Vamos lá. Demorou. Tá pesado, tá? O grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel, o grave tá cruel, o grave tá cruel, fazendo tu balançar. O grave tá cruel. Thiago Extreme. E é isso aí, pessoal, espero que tenham gostado do vídeo. Igual eu falei aqui justamente com o Gleison, a gente não deu um talentinho muito alto, né, Gleison? Pra, né, não incomodar o pessoal aqui também, que não é a intenção, né? Não é bom abusar, não. Não é bom abusar, não. A intenção é trazer um conteúdo legal pra vocês aí, sem prejudicar o lojista e sem prejudicar também as pessoas aqui que estão ao redor. As pessoas chegam ao trabalho, tá cansado, né, Gleison? Se você dá um... Sabadão, é bom deixar o pessoal dar. É verdade. E é Vamos isso aí. marcar com o Diego. Só chamar o Diego, chama o Flavinho aí, marca e dá um talento mesmo pra ver que o som tocando forte. E é isso aí, galera. Conto com vocês aí, comentem nos vídeos aí. Aguardando aqui o Diego também chamar no WhatsApp, que ele não pôde estar aqui hoje pra gente combinar, tá, Diego? Um abraço aí, Rafa, todo o time Invictus, meu parceiro Gleice aqui, já firme aí com a gente no canal. Isso aí, esqueci alguma coisa? Acho que não, né? Não, só isso. Demorou, tamo junto. É o melhor canal de som automotivo, industrial, baixos na pista, de um jeito bem sinistro.